Olá, eu sou Rocine Macedo e este é o canal Tonho dos Coros aqui no YouTube. A gente vai pro volume 5 das 12 melhores poesias de cordel engraçadas. É humor em poesia aqui no canal Tonho dos Coros do YouTube. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, por gentileza, deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho e também deixe o seu comentário. A gente vai mandar muita coisa engraçada e legal para você. Todos os dias tem vídeo novo aqui no canal Tonho dos Coros. Esse é apenas o volume 5 das 12 melhores poesias de cordel engraçadas. É o humor em poesia. Agora, vamos lá! Sorria, sorria com Rocine Macedo, humor em poesia. Água benta. Judite e Creuza eram duas primas que estavam na cidade mal faladas. Resolveram tirar os pecados e foram para a igreja caladas, para se confessar com o padre, com medo da penitência que seria aplicada. Judite foi a primeira e Creuza ficou antenada. Judite falou pro padre que só tinha dado uma pegada no Zé Sem Osso do namorado e só por isso estava mal afamada. O padre, como penitência, mandou Judite as mãos lavar na água benta 3 vezes para desse pecado ela se livrar. Quando Judite chegou na água benta, teve que esperar, pois Creuza já estava lá a gargarejar. Camisinha usada. Zefinha tinha acabado de chegar em São Paulo para trabalhar, vinda de Picuí, na Paraíba, filha de seu Baltazar, que a criou no sítio sem oportunidade de estudar. Foi sediarista como arrumadeira, pois mais dinheiro iria ganhar. E um dia, num apartamento de um casal que tinha acabado de se casar, ela estava limpando e encontrou uma camisinha. E pra patroa foi perguntar: patroinha, o que molesta é isso que eu achei aqui no chão? Ah, Zefinha, isso é resultado de uma noite de amor. Porque de onde você veio, ninguém faz amor, não? Bom, patroinha, fazer nós faz. Agora de arrancar o couro assim, não. Chamar o doutor. Dona Dalgisa pediu ao bisneto para ir correndo chamar o doutor, pois o marido, seu Anacleto, que estava 1 ano acamado e gemendo de dor, estava muito quieto e ela achava que já tinha perdido seu amor. Doutor Pereira veio correndo e cansado de um plantão e seu Anacleto examinou, não ouviu a batida do coração e a pressão verificou, aí deu o diagnóstico da morte do ancião. Infelizmente, seu Anacleto já nos deixou. Morreu e já podem encomendar o caixão. Logo em seguida, quando o doutor se levantou, Dona Dalgisa ouviu no velho uma respiração e quando o ouvido perto da boca dele botou, ouviu: mulher, eu tô vivo, não morri não. Cala a boca, diacho, tu quer saber mais que o doutor? Gravidez de uma virgem. Dona Marluce levou Lúcia, sua filha, para doutor Grimaldo examinar, pois ela estava passando mal e não parava de vomitar. O doutor examinou e disse: Dona Marluce, sua filha doente não está. Ela está grávida de 2 meses e precisa se cuidar. Dona Marluce, preocupada, disse: mas doutor, nisso eu não posso acreditar, pois minha menina é virgem, apenas 17 anos vai completar. Não é, minha filha? Fale a verdade pro doutor, pode falar. Lúcia, na maior cara de pau, disse: sou virgem sim, mamãe. E para o senhor, doutor, posso provar, pois nunca fiquei nua na frente de um homem. Como é que eu posso engravidar? O doutor abriu a janela do consultório e com o celular na mão, a vista ficou a contemplar. Aí Dona Marluce perguntou muito nervosa: doutor, por que o senhor tá aí parado na janela com o seu celular? O doutor Grimaldo disse: é que da última vez que isso aconteceu foi tudo tão espetacular e eu não quero perder a oportunidade de ver outra estrela no céu a brilhar, uma outra mãe virgem dar à luz e 3 magos chegarem cheios de presente para dar. E se essa menina é virgem mesmo, posso até fazer um vídeo para viralizar. Como curar uma hemorroidas? Dona Zefa sofria muito com hemorroidas, como muitos médicos já tinham se consultado, todos eles ficavam espantados e a cirurgia tinham recomendado.
mas ela morria de medo de mexer no orifício circular corrugado. Um dia, Dona Nadilza, que era vizinha dela, falou que o caso de Dona Zefa só ia curar com o curandeiro Pai Nicanor. Dona Zefa, Pai Nicanor, foi procurar e foi logo falando quando chegou. Pai Nicanor, preciso ver essa agonia passar. Eu não consigo nem sentar de tanta dor. Pai Nicanor já foi dizendo como ia solucionar. Pegue sua aliança de ouro com a qual se casou e com a faca bem fininha comece a raspar. Junte num prato todo o pó de ouro que sobrou e no orifício circular corrugado comece a passar. Dona Zefa, toda esperançosa, perguntou: e o senhor tem certeza que o pó de ouro vai me curar? Com toda a confiança, respondeu Pai Nicanor: Dona Zefa, se vai curar, eu não posso assegurar. Mas um pó de ouro colocado em cima do orifício bufador, com certeza uma joia vai ficar. Economizar é emagrecer. No meio de uma crise, o melhor é economizar. Se não fizer isso, você vai se complicar. Então é pensar nisso para no futuro não faltar. Pois nem tudo que você compra devia chamar de bem. Às vezes você compra uma coisa que você não quer, com dinheiro que você não tem, para mostrar para quem você nem conhece, uma pessoa que você não é tão bem. Muita gente compra uma esteira para em casa tentar correr. É um desperdício de dinheiro. Um mês depois da esteira quer se esconder. Outros compram um aparelho de abdominal para a barriguinha tentar perder. Mas é na internet que você vai descobrir que o melhor jeito para emagrecer é o telefone celular, do modelo mais caro que encontrar, iPhone, Galaxy ou Moto Z. Quando compra, vai perder 1 quilo por dia, pois não sobrará dinheiro para beber nem para comer. Roubar político ladrão. Eita, é uma boa ideia. Enquanto os bandidos estão soltos por aí, nós, o povo, nem de casa podemos sair. Eu quero, através deste poema, sugerir, além da fé e de muita oração, uma trégua e um momento de união, um acordo justo entre o povo e você que é ladrão. Quando você decidir roubar, roube de um político ladrão ou de um familiar, pois tudo que deles você levar é meu, seu e de toda a nação. E ladrão que rouba ladrão tem 100 anos de perdão. Como evitar filhos? Dona Zefa tinha casado há 15 anos com seu Chico da Bombinha e com ele tinha 16 filhos, pois nunca usou pílula nem camisinha. Um dia foi no Dr. Grimaldo pedir uma receita para não engravidar, pois já estava bom os filhos que tinha. Dr. Grimaldo, de vários métodos, foi com Dona Zefa comentar, falou da tabela, DIU, pílula e camisinha. Ela disse: doutor, essas coisas eu não posso usar. Tabela só conheço de preço. DIU é um filho meu. Se eu tomar pílula, passo mal. E só tenho vestido para usar. Aí Dr. Grimaldo percebeu o desconhecimento e foi sugerir o método mais natural. Dona Zefa, então a senhora faça o seguinte: quando o seu Chico quiser fazer o ato sexual, a senhora coloca as duas mãos no ombro dele e presta muita atenção no sinal. Quando ele revirar os dois olhinhos, a senhora empurre ele de cima de uma vez. Dona Zefa foi respondendo ligeirinho: mas doutor, e como eu não vou ter mais gravidez? Se quando o Chico revira os olhinhos, eu já tô cega, surda e sem lucidez. Mulher encalhada. Toda mulher encalhada quer um dia se casar, mesmo sendo enrugada, quer um homem para amar. Umas apelam com muita fé na sua religião, faz promessa de andar a pé, reza com muita emoção, invoca todos os santos. Mundos e fundos vai dar. Em oração sai falando o desejo de subir no altar. São Baltazar, eu quero me casar. São Benedito, com um cara bonito. São Benevolente, que ele seja decente.
São Luís, que ele me faça feliz. São Miguel, que ele me seja fiel. São Edmundo, que não seja de todo mundo. São Eduardo, que não seja viado. São Irineu, que ele seja só meu. São Virtuoso, que ele seja gostoso. São Raimundo, que ele não seja vagabundo. São Benjamin, que ele goste só de mim. São Vicente, que ele seja quente. São Jeová, que ele saiba me amar. São Pedro, que ele me ame sem medo. São Gabriel, que ele seja doce como mel. São Simão, que ele não seja um bundão. São Malaquias, que ele faça sexo todo dia. São Agostinho, que não tenha aquilo pequenininho. São José, que aquilo esteja sempre de pé. São Nicolau, que seja grande o seu coração. Português errado. Manel era português e Chico de Juazeiro. Um dia resolveram se juntar, pois desempregados estavam precisando de dinheiro e um supermercado foram assaltar no subúrbio do Rio de Janeiro. Para dar polícia tentar escapar, foram se esconder no interior de Juazeiro. Mas o delegado, doutor Josafá, descobriu dos ladrões o paradeiro e pediu para o seu colega, doutor Josemar, os dois engaiolar. O delegado respondeu o e-mail direto de Juazeiro. Prezado colega doutor Josafal, nós prendeu os dois ladrão num distrito aqui pertinho chamado Umbuzeiro. Foi um prazer da molesta dos cachorros poder lhe ajudar. O delegado do Rio de Janeiro ficou feliz em ver a eficiência de doutor Josemar, mas tentou alertar para os erros do texto grosseiro. E escreveu: parabéns, colega. Só vai precisar melhorar. Esse português está muito errado. Corrija ele primeiro. E o coitado de Manuel até hoje não parou de apanhar. Sorte no jogo. Josenildo entrou num cassino pela primeira vez e quando vê o jogo da roleta fica observando. É quando chega uma loura muito gata e a ele já vai perguntando: aceita um palpite, gatão? Eu dou muita sorte para os homens quando estão jogando. Josenildo, encantado com aquela linda mulher, fala: sim, claro, o número que você falar, eu tô apostando. A loura disse: jogue a sua idade, então. Ele jogou no 27 e nele a roleta foi parando. Quando ele olhou, tinha ganhado. Então pediu para a loura outro número para ir apostando. A loura disse: jogue o número do seu apartamento. Ele jogou no 31, pois era o número que ela tinha sugerido. Ganhou pela segunda vez e com a loura foi se envolvendo. Ela chegou perto dele e cochichou no ouvido: jogue agora o tamanho do seu Zé sem osso. Ele jogou tudo no 22 e deu 8. Perdeu tudinho de exibido. A carona. Adalberto estava no seu carrão pela cidade a passear quando uma mulher muito bonita avistou na praia a caminhar. Parou e ofereceu uma carona, dizendo: ei, gata, você podia no meu carro entrar. Pra casa eu vou te levar. E se você quiser ir deixar, eu nunca mais saio de lá. Adelaide aceitou a carona, entrou no carro e começaram a conversar. Foi quando Adalberto, no motel, resolveu entrar. Adelaide gostou da ideia e começaram a se amar. Assim que o amor terminaram, ele disse para ela não se preocupar, pois ia levar ela para casa e ainda ia outras vezes lá visitar. Ela deu um sorriso e foi dizendo: Adalberto, eu tenho um segredo para lhe contar. Na verdade, gostei muito de você, mas não posso deixar de lhe falar que eu sou garota de programa e cobro R$50 para alguém me amar. Adalberto, meio abalado, se levantou e falou sem questionar: Adelaide, eu também tenho um segredo que preciso muito revelar. Sou motorista do Uber e a corrida até sua casa é R$80 que vai lhe custar. A qualquer hora, todo dia, tem Rocine Macedo com humor e poesia.
E aí, curtiu, se divertiu? Foram 12 poesias aqui no volume 5 das 12 melhores poesias de cordel engraçadas no canal Tonho dos Coros. É humor em poesia pra você. Então, por gentileza, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho pra que a gente possa mandar muito mais poesias de cordel engraçadas, humor em poesia pra você toda semana. Então, a gente fica por aqui. Vem aí o volume 6. A Cunha, menino!